Eleição de senador histórica, tirando votos até mesmo mais do que o governador do estado do Maranhão reeleito. A palavra é do homem que tem um discurso que faz todos até acordar de madrugada para ver a reprise na TV do Senado. A palavra é sua, o dono do PDT do Maranhão, o Everton Rocha! Deus, a oportunidade de estar aqui mais uma vez com vocês em Guarapé. Eu não sei se eu faço bom dia ou boa tarde. Quem interessa seria boa tarde, mas eu não sei se eu faço bom dia ou boa tarde. Bom dia! Meus amigos, no avançado horário eu vou tentar ser bem rápido. Mas eu fiz questão de vir hoje em Guarapé Grande, assim como nós tivemos agora com o Pupi Bernardo, consolidando lá a pré-candidatura do Júnior Xavier, que já lidera as pesquisas e vai ser bem eleito lá na cidade, para dizer a vocês o quanto que vale a pena você fazer o certo. A minha vida aqui hoje não é para lembrar do passado, não é para atacar ou falar mal de quem foi nossos adversários ou de quem iniciou lá atrás traindo aqui esse grupo, nada disso, esquece. Até porque nós temos tanta coisa para fazer, tanto por fazer, que não vale nem a pena ficar ressuscitando de fundo. Então, a minha vida aqui é dizer a vocês que o quanto que vale a pena fazer o que é certo. E o que é sério? É você ir para a política e utilizar ela para melhorar a vida das pessoas, do seu povo. Quando nós chegamos do Brasil afora, e eu falo aqui de Guarapé Grande como filho da cidade, que sempre me adotou aqui dentro, super bem, eu fico orgulhoso, porque não é em qualquer crise dessa, me desculpe aqui todos os prefeitos presentes, mas não é em qualquer crise dessa, que uma cidade como Igarapé Grande consegue fazer os serviços, oferecer os serviços e fazer as obras que tem. Erlândia, você é o orgulho do PDT nacional hoje nosso. Eu, quando falo lá fora que de Igarapé Grande, 13 especialidades, quase 7, são 7 cirurgias seletivas, obra para todo lado. Agora mesmo estamos ligando o Angical, que é emenda nossa e vai ligar aí para 5 povoados. Tudo isso eu não vou listar aqui, porque vocês vivem e sabem o que está acontecendo em Guarapé Grande. Hoje tem respeito com as pessoas, hoje tem dinheiro em dia, hoje quando tem crise o 13º é pago em abril, quase um ano antes, para poder circular o dinheiro na cidade e as coisas estão acontecendo. Eu quero aqui fazer um pedido, não é mais para você, eu quero fazer um pedido aos amigos e ao povo querido de Guarapé Grande. Me ajudem a liberar o Erlânio nessa eleição, para que ele continue coordenando o nosso grupo como ele coordenou a minha eleição de deputado federal, coordenou a minha eleição de senador da República, e ele, o tempo que ele não consegue ficar aqui, ele tem triplicado os serviços e os trabalhos. Eu digo, é melhor o Erlânio ficar 24 horas aqui dentro da prefeitura ou é melhor ele estar arrumando os recursos e o trabalho que ele está trazendo para cá para atender a cidade? Então, me ajudem a conduzir a campanha do Erlânio aqui em Guarapé, porque a reeleição dele é aquela frase simples: time que está ganhando, não se mexe. E aqui o time está ganhando, então nós não vamos mexer nesse time. Vamos fazer, e aí o pedido que eu quero fazer a vocês, não é só ajudar a reeleger o Erlânio, porque ele vai estar e está me ajudando a coordenar as eleições do Maranhão. O nosso grupo político tem um desafio, é eleger a maioria dos prefeitos do Maranhão, vai sair desse palanque aqui, do PDT, do PEM, do Progressista, do PTB, do PCdoB e do PSB, e do PT. Nosso grupo político
absoluta dos prefeitos do Maranhão e, claro, a maioria coordenada pelo companheiro amigo Hernani. Então eu quero fazer aqui um pedido a vocês, não é só ajudar a reelegê-lo. Vamos, porque a pesquisa que eu tenho daqui, hoje ele já tem 92% de intenção de voto. É, o Glauber tirou aqui 4% da aprovação, porque não é 94%, é 98% de aprovação que ele tem. Mas nós queremos, nos votos válidos, passar dos 95%. Por quê? Porque o desafio que eu quero fazer a vocês é nós levarmos para o Brasil o prefeito reeleito, mais bem reeleito proporcionalmente do Brasil. Do Brasil. E aí, Caiano, não é o prefeito, é o senador. Prepara que nós vamos ser do Brasil e o Jonas Esticá vai tocar de novo. Vamos para a padaria. Olha, eu vou encerrar aqui. Todos aqui já foram citados. Todos os deputados, em nome aqui do Juscelino, que é o nosso deputado federal aqui de Garapé. Aqui, esse time é um time valoroso. O Glauber Sutrinho, o Rafael, o Márcio, todos aqui têm suas ocupações, mas vieram para chegar e reconhecer o trabalho desse amigo, desse irmão, que tem o maior carinho, que neste momento está aqui junto conosco. Eu tenho certeza, Eudina, que esse trabalho vai continuar lá com o Júnior. E aqui, a partir de agora, com o Hernando junto com o Totó. Aqui todos os vereadores, aqui os prefeitos da região, todos vocês unidos, nós vamos continuar fazendo muita coisa por Igarapé Grande. Cascaria, estou sabendo que o nosso candidato já abriu 10 pontos lá, né? Vamos arrebentar o Cascaria aqui para cima. Então, um grande abraço, é doce no coração de vocês, sempre é muito bom estar aqui e, claro, lá em Brasília eu não preciso dizer que o gabinete do senador Everton a extensão do Médio Mearim e, claro, espero assim, em especial, é a extensão daqui do povo do Igarapé Grande. Valeu! Eu, só um minutinho. Só um minutinho. Rapaz, eu já comandei muito isso. Presta atenção. Relógio, eu esqueci de dizer aqui, nós conseguimos. O Celino me ajudou muito e nós conseguimos aqui para o Maranhão, vai ser lá em Imperatriz, a sede. Vocês já ouviram na televisão, várias vezes em show de live desses grandes sertanejos, grandes artistas, já ouviram falar do Hospital de Amor, já em Barretos, em São Paulo, que combate o câncer, salva milhares de vidas no Brasil, as mulheres, câncer, com o exame do colo de útero e de mama. Então, eu consegui. Depois de muita luta e com a ajuda do presidente Davi Alcolumbre, nosso presidente do Senado, um hospital de amor de Barretos para ser construído aqui no Maranhão, que vai ser lá em Imperatriz. E eu estou dando essa notícia aqui, que é primeiro, no nosso estado. 40 milhões de investimento. E esse hospital, nós conseguimos, por isso que eu fiz questão de lembrar para anunciar aqui para a região, que nós conseguimos, junto com esse hospital, vai vir duas carretas para ir nos municípios como fazer o exame preventivo para nós começarmos a inverter essa curva, porque hoje, daqui 10 anos, segundo a Organização Mundial da Saúde, o que mais vai matar no mundo é o câncer. Então nós vamos inverter essa curva e fazer esses exames preventivos nas nossas mulheres para que amanhã elas não sejam surpreendidas, infelizmente, no estágio já avançado da doença. E essa conquista, ela não é minha, não é do Juscelino, é uma conquista do nosso grupo político. E se Deus quiser, a partir de agosto vai estar inaugurado do ano que vem o Hospital da Imperatriz. E essas duas carretas vão rodar lá na região. E claro que uma delas vai atender os amigos do Médio Mearim. Valeu, um grande abraço, tchau, tchau.